Não, não Cadê o Tá embaixo? Tá vindo aqui, Tá subindo. A tá com fome, Dois minutos. De Caxias. Ei, um, dois. Ei, ei, teste. Um, dois. Churrasco no final do ano agradece, né? É. Porra. Não tem essa habilidade toda não, pode vibrar, cara. Pode ir. Olá. Edu, tudo bem? Beleza, meu parceiro. O Edu, fala um pouquinho pra gente como é que é olhar o elenco, você que participou de tantos grupos assim, olhar e ver que cada posição tem dois, três jogadores e a competição é muito grande, né? Não só para ser titular, mas para ser inscrito, por exemplo, no Campeonato Paulista. né não tenha dúvida. Vai ser uma guerra muito grande para quem ficar aí entre os 28 no Paulista e, e a Libertadores também. Mas isso, isso é bom, que isso eleva o, o nível de atuação e de, não só no, nos jogos, mas de treinamentos também, porque isso acaba... É, internamente, tendo aquela competição saudável que sempre foi aqui dentro do Palmeiras, é, para que a gente consiga o nosso objetivo. A gente sabe que esse ano é um ano bem promissor para nós. A gente vai fazer de tudo para que a gente consiga os nossos objetivos. E cada, cada vez mais chegando jogadores de qualidade, isso é bom para a gente elevar o nível técnico da nossa equipe. E para você, né como é que você projeta a sua temporada? Porque na última temporada você vem viu, no Corinthians e aí. Começou como titular, depois o Mina chegou, né? Mas você alternando partidas no titular, no reserva, para muita gente, bom, mas o Edu já é um cara experiente, né? Como é que ele vai reagir com isso? Você termina como campeão brasileiro e agora esse ano de novo começa, né? Entre os titulares, mas tem Mina, tem Vitor Hugo. Pode. Mas como é que você projeta? O importante é estar ali, né? Como você diz no grupo de apoio também? <laughs> Mas isso é bom quando muda o treinador, acho que muda também várias situações, né? De repente aqueles que estavam jogando fica com o pé atrás, porque aí para todo mundo. Então acho que está todo mundo no mesmo nível. Eu acho que é lógico que o Eduardo vai ter, vai ter várias opções para que ele possa escolher, quem de repente possa jogar e ser o. Eu, eu não falo titular porque eu acho que é, a gente mostrou ano passado que é um grupo que se ganha, porque se você falar que o ano passado fui, fui reserva joguei 17 jogos no brasileiro quase um turno todo então um reserva não pode jogar isso né é, o Thiago jogou praticamente isso o Minas jogou um pouco menos só o Vitor Hugo jogou um pouco mais então acho que não tem essa de titular eu acho que a gente está aqui é, para que quando a gente for solicitado a gente procurar fazer o nosso trabalho fazer bem feito porque mostramos ano passado que o grupo faz a diferença e fez eu acho que vários jogos alguns titulares não jogaram e outros que entraram mantiveram o mesmo nível de atuação dos outros que estavam. Então, acho que isso faz um grupo vitorioso. Eu acho que o Palmeiras está no caminho certo. Acho que o Alexandre fez um grande trabalho nos bastidores de, de trazer vários jogadores importantes é, nos clubes anteriores. E tomara que, que junto com nós, é, consigamos aí, é, é, mantiver, manter né, com títulos, com vitórias. Eu acho que é isso que o torcedor espera. Edu, boa tarde. Boa tarde queria saber como é que tá a tua parte física você não viajou com a equipe para jogar o amistoso né contra a chapecoense e agora que você tocou justamente no trabalho do alexandre Matos como é que fica para vocês ah, fechou o número de contratações do palmeiras depois ah não a gente está procurando ainda tem todo esse lance no boe como é que fica a cabeça de vocês mesmo esperando essa expectativa de fecha ou não janela para chegar jogador a ah, correlação minha parte física eu tô muito bem agora é, tivemos aí uns dois três dias aí de treinamento é, separado né dessa viagem que foi a Chapecó a gente procurou trabalhar ó, tanto na sexta como no sábado dois períodos e isso acaba é, ganhando lá na frente né acho que nesse momento a gente está priorizando mais a parte física e a parte muscular para que a gente aguente o, a, a temporada toda porque se a gente for aí se Deus quiser chegar aos finais de em todos é oitenta e poucos jogos então é, acredito que no mínimo no mínimo você vai jogar metade dos jogos são 40 então para você aguentar esse ritmo você tem que estar bem fisicamente e por isso que a gente está fazendo um trabalho diferente agora com relação a, a elenco a fechamento eu acho que o Alexandre é um cara experiente um cara vitorioso sabe o que o Palmeiras precisa se vai trazer ou não acho que aí vai é dele com a diretoria o importante é que nós jogadores é, fazer o nosso trabalho fazer com que é, o Palmeiras vença, porque é isso acaba dando confiança para nós jogadores e também para o treinador que chegou agora, que é um, é um cara espetacular, e tomara que a gente consiga o nosso objetivo nesse ano. Edu, boa tarde. Boa tarde. É, são duas semanas também para a terceira de trabalho do Eduardo Batista, né? E no, depois do jogo contra a Chapecoense, o Fernando Praz disse que já deu para perceber algumas muda, diferenças de conceitos em, no trabalho do dia a dia entre o dele e o do Cuca. Você também, que trabalhou com o Cuca, já, já é um jogador tão experiente, você também já tem percebido muita diferença no trabalho do dia a dia? E quais são os conceitos, assim, que você já, já poderia apontar como diferentes do Eduardo Batista em relação ao trabalho do Cuca? Olha, o, o Eduardo é um cara estudioso, um cara. Jovem que está mostrando um talento muito grande como treinador fez grandes trabalhos tanto no esporte na Ponte Preta no, no Fluminense num, acho que não ficou muito tempo mas isso acontece mas eu acredito muito que ele possa dar certo aqui no Palmeiras eu acho que os jogadores estão estão entendendo a maneira como ele gosta de jogar às vezes é um esquema como o Tite gosta de jogar 4-1-4-1 é diferente do Cuca então eu já tive essa essa experiência já lá no, no com o Tite no Corinthians, então sei mais ou menos como é. E, e ele está tentando implantar aqui. Eu acho que isso é, é bacana, é um, é um estilo de jogo diferente, mas não deixa de ser ofensivo, não deixa de ser é, como o Palmeiras jogou no passado, marcando em cima, não deixando o adversário respirar, coisa que fez uma grande diferença no Campeonato Brasileiro do, do ano passado. Do, boa, tarde. boa tarde. Sobre a formação do elenco, o Palmeiras é, fez oito contratações e três delas são jogadores de experientes com experiência internacional, né, que é o Felipe Melo, Bastos e o Guerra. Queria saber quanto que isso ajuda e principalmente pensando na, na Libertadores, né, ter esses jogadores experientes e com, com com experiência internacional já Olha, lógico, quanto mais jogadores experientes, jogadores é, de qualidade, eu acho que isso é o mais importante jogadores de qualidade, jogadores diferentes eu acho que é importante. Eu tive a oportunidade de ser campeão no Libertadores com um time inexperiente. No, no Santos, quem jogou, só tinha jogado Libertadores, eu, o Durval e o Aroca, se eu não me engano, na época. Os outros nunca tinham jogado e a gente acabou sendo campeão. Então eu acho que isso é relativo. Eu acho que o mais importante é você é, é, entrar na competição focado. É lógico que a Libertadores esse ano é diferente dos outros anos, né? que é uma Libertadores mais longa, não é seis meses ali intenso, aquela coisa toda, mas eu acredito muito que o, o Palmeiras possa crescer é, dentro da competição e, e, e fazendo com que os adversários olhem para o Palmeiras de uma maneira diferente. É lógico, quando começa. Não, o Palmeiras é favorito, mas se você não colocar dentro de campo, não, não jogar, não não mostrar a sua qualidade, eu acho que isso. Né, a conversa não, não ganha jogo. Então, temos que. Até mais pela expectativa que se criou e está se criando em cima da, do Palmeiras é muito grande, então a gente tem que fazer por onde. Edu, tudo bem? Cassião. É, no ano passado, eu fiz uma entrevista com o Moisés no final do ano, e ele disse que um dos culpados pelo bom desempenho dele no ano foi você que chegou para ele e deu um toque nele pô vamos fazer uma dieta vamos melhorar e ele disse que você liderou aí também uns outros pactos de dietas e cobrança dentro do elenco né mesmo não jogando você estava sempre é, ativo ali o Palmeiras tem aí oito reforços novos eu quero saber se você já trocou uma ideia com eles <laughs> pretende chegar neles também está esperando chegar a intimidade é também de repente um, né ser um pouquinho mais é, conhecer um pouquinho mais eles... Na, da maneira como que é... Lógico que... Isso é relativo... É, é, pode ser bom para mim... De repente não pode ser bom para outro... Eu acho que... O importante é você acreditar... No que você está fazendo... É, não colocar dúvida... E, e tipo assim... Eu procuro... É, eu tô com 35 anos hoje... É, quanto mais... Eu... Gasgou, né? É 35, você... <laughs> quanto mais você... É, é, apostar e acreditar no, no, no seu futebol e, e na sua profissão a gente tem grandes exemplos aqui dentro o Zé Roberto é um, o Praz é outro que você vê tem idade, mas não parece, parece que são jogadores jovens então eles investiram na, na, na carreira deles, e eu falo para eles meu, você tem que investir no corpo de vocês porque esse é o seu material de trabalho você não pode castigar a gente, já, a gente já castiga já de treinamento, aquela coisa. Se você não se alimenta e você não se descansa, não tem como, uma hora o seu rendimento vai cair, e isso acaba refletindo no seu futebol e acaba atrapalhando também o, o elenco. Com os novos já falou sobre isso? Não, não, ainda não, ainda não. Vamos, vamos com calma, né? É. se precisar, a gente vai dar, vai dar uns um toques desse também, não tem problema nenhum. <laughs> e outra conversa que a gente teve no ano passado também foi sobre o seu gol, que ainda não, não saiu no Palmeiras. Tá sofrendo cobrança em casa. E aqui o zagueiro precisa marcar bem e fazer gol também, né? O Mina e o Vitor Hugo aí marcaram é, muito São especialistas nisso em fazer gol. Exatamente. Gols, né? Você também, tem muitos gols importantes é. na sua carreira. Eu queria saber: me atualiza a situação, essa tua situação? Tá tendo cobrança em casa? Como é que está? <laughs> Não, 2017 vai ser diferente, você vai ver. Já aqui nos treinamentos já está saindo vários gols aí de, de cruzamento, as coisas. E vai sair, vai sair na hora certa. Eu acho que, como eu sempre falo, o importante é estar tá ajudando, como eu ajudei o ano passado nos jogos, a não tomar gol, a defesa menos vazada do campeonato. Então, isso para mim já é um, é um motivo de orgulho. E quem sabe esse ano possa sobrar uma bolinha ali. Eu tive duas, três oportunidades que já estava comemorando, já o goleiro foi lá e tirou a bola ou passou perto atrás. Mas o importante é você continuar trabalhando, acreditar no que você está fazendo e o homem lá de cima vai abençoar aí na, na hora certa. Beleza, Edu? Tudo bem? O, o Edu, é, queria que você falasse primeiro sobre a importância do Allianz Parque. É, uma reportagem especial que a gente está fazendo sobre a casa palmeirense, a importância como que vocês jogadores se sentem jogando ali é, algumas características do, do Parque Antártica, até mesmo porque são algumas características do torcedor palmeirense foram preservadas, aquela turma do amendoim que fica ali do lado do banco, todo o tempo cornetando, é, como que é jogar no Allianz Parque? Eu tive a oportunidade de, de jogar contra e a favor, eu vejo que o Allianz Parque hoje para nós é, é fundamental é, eu acho que foi a grande diferencial o ano passado de a gente ser campeão brasileiro. Acho que o torcedor teve uma parcela muito grande, é, acreditou no nosso time. É, você via que todo jogo estava 28 ou 30 mil pessoas ali, no mínimo, torcendo para nós. Isso faz uma grande diferen diferença dentro de campo. E, e em nenhum momento é, eles deixaram de acreditar. Eu acho que os 90 minutos eles cantando, eles incentivando. É lógico que tem uma hora ou outra que. É, acontece de, de eles não gostar de algum lance, mas se você pegar a maioria dos jogos, eu acho que o Palmeirense saiu satisfeito do que foi ver dentro de campo. Eu acho que isso faz. E a gente, é, esse casamento time-torcida, só faz ser um casamento de sucesso quando você ganha e quando você mostra dentro de campo. Eu acho que o Palmeiras fez isso e está fazendo. E eu acredito que esse ano é, a Aliança vai ser uma grande diferença para que a gente consiga. É, vários títulos aí que a gente tem para disputar. Mas eu me recordo, Edu, que, que é, o gramado é, era um problema. E vocês vão ter o primeiro contato com o gramado nesse ano, se não me engano, ou agora, domingo, né? O que, que vocês espera desse gramado? quanto o gramado prejudicou no ano passado a, a ponto de os jogadores virem a público e reclamarem do próprio gramado, os dirigentes, o presidente, então, o Paulo Nobre? É, eu, eu acho que eu, quando você tem um gramado adequado para você jogar bola... E, e eu acho que é, é primordial para você ter uma qualidade técnica em um passe, porque o torcedor às vezes não quer saber que você errou um passe por causa de, de repente do campo. Mas eu acho que o mais importante de tudo é que a gente passou é, sobre esses problemas né, com a ajuda deles, né, com a ajuda do torcedor. Mas eu acredito que esse ano não posso ter problema, acredito que eles aprenderam bastante. Eu acho que é o mais importante que o elenco. Passou por vários problemas e o campo foi um deles. E, toma, e esse ano a gente vai passar também por qualquer problema que tiver. e Importante é igual foi final do ano ser campeão, levantar a levanta taça. Ninguém lembra que foi o campo foi ruim, né? Pegou... levou pancada, errou um passe. Então acho que isso é o mais importante. Oi, Edu, tudo bem? Já é. É, a gente está com muita expectativa para saber como que vai ser o trabalho do, do Eduardo Batista, quem ele vai colocar em campo, os jogadores que vão entrar no time titular, né? E muito tem se falado também é, a respeito de, de como ele vai administrar, né? Os jogadores que vão ser titulares e os que vão ser reservas, né? Você acha que existe isso dentro do Palmeiras? Talvez seja um desafio para o Eduardo, talvez o jogador brasileiro tenha ganho maturidade para entender que em algum momento ele vai ser titular, em algum momento vai ser reserva. Como que você avalia isso? Não, eu acho que o importante, eu acho que todo mundo tem que aprender isso, não só o jogador, mas a imprensa também. Não tem titular, não tem reserva. É lógico que aqui se fala titular reserva, mas então aqui é um grupo. Aqui às vezes um jogador joga, né, às vezes a escolha do treinador, a gente tem que respeitar. Eu acho que o, o, quando um time respeita as decisões do seu comandante, eu acho que já, já é um ponto importante para você seguir a sua caminhada dentro do, das competições. Então, acho que a gente tem que respeitar, independente de quem vai jogar ou não, torcer para o seu companheiro, porque aqui é o Palmeiras, aqui não é o Edu, não é presidente, não é ninguém. Eu acho que aqui é o Palmeiras. A gente tem que pensar no bem do Palmeiras. Né? E cabe o treinador escolher as suas, o que ele acha que é de melhor. E temos que respeitar. E eu acredito que não vai ter nenhum problema. Eu acho que os jogadores aqui estão bem acostumados. Chegaram jogadores novos e eles se enquadraram na filosofia de trabalho do que já estavam aqui. E eu acredito muito que vão nos ajudar e, e vai depender do Eduardo escolher as suas suas peças. E, e como eu falei, eu acho que o mais importante é você é, acreditar no trabalho, como a gente está acreditando no trabalho do Eduardo, a gente confia muito e tomara que possa ter sucesso aí no final do ano, ou até mesmo no campeonato paulista, que já começa agora, que faz um pouco de tempo que o Palmeiras não é campeão, né Paulista? 2008, né? O meu último título Paulista foi em 2012, então já estou com. Saudar também de ser campeão paulista já, então quem sabe já começar com o pé direito. O Edu, essa situação de briga por vaga também é mais ou menos assim, não pode vacilar porque tem gente que vai tomar o seu lugar, é assim? Não, isso como eu falei acaba elevando o nível técnico da equipe. O senhor não tem essa de, de, eu sou absoluto da posição. Acho que aqui o Palmeiras já mostrou que não tem essa e o Eduardo sabe disso. Então todos os jogadores estão no mesmo nível, como eu falei. E, e, e vai da escolha dele. Qual ele acha que está melhor no momento ali, que vai ajudar ele. Agora os que vão tão fora, não é achar que, pô, eu sou reserva, não vou jogar, não. Pelo contrário, eu acho que tem que treinar mais ainda, tem que se esforçar mais ainda, porque quando foi é, solicitado, vai ter que entrar e dar conta do recado. Então, o ano passado foi uma prova disso. Foi que os jogadores que estavam, como eu falei na época, né? O time do apoio, mas de, quando os caras jogaram, entraram, mostraram. Né, a sua qualidade, ajudaram e muito a equipe titular entre aspas, que estava na, na época a ser campeão brasileiro então eu acho que uma prova disso aí a gente tem que seguir em, em cima dessa dessa metodologia de trabalho um abraço valeu rapaziada, feliz ano novo para vocês aí